Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu espero que estejam todos bem. Você que estava com saudade dos meus vídeos de kit, pode parar de chorar que eu cheguei. Tenho muito kit para montar, gente. Minha colmeia tá mega vazia. Olha só, tá muito vazia. Desde quando eu fui notificada, eu não fiz novos kits, então eu tive que tirar. E aí eu fiquei só com alguns, e aí eu vendi nesse final de semana. Então eu preciso montar kit. Eu falei, bom. Aí eu vou mostrar pro pessoal porque eu já entendi, assim, é o que vocês querem ver agora no final de ano é vídeo kit, então vou trazer cada vez mais aí para ajudar e inspirar vocês, tá bom? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, que você me ajuda muito no crescimento e no engajamento do canal. Curta o vídeo, comenta aqui pra mim qual tipo de vídeo de kit que vocês querem, tá? Que aí eu posso trazer mais inspirações para vocês. O que que eu quero usar hoje? Eu quero usar esses caixotinhos aqui, ó. Que tem lá na Dupla Face Cosméticos, eu vou deixar o link aqui. Fica a coisa mais linda os kits neles. Eu quero usar esses caixotinhos aqui, é lá da Dupla Face, né? Como eu disse, eu montei todos, ó. Eu usei cola de silicone normal, tá vendo? Que foi o que deu mais certo assim para eu montar. E agora eu vou montar os kits. Eu já vi os kits lindos com eles, então vou ver aí. Vai ser a primeira vez que eu vou usar. Vamos entender. Vamos ver como é que vai dar. Eu quero montar com esses, aí eu quero. Nossa, gente, eu pego pra gravar. Eu pego pra gravar. Começa. Passa caminhão, passa de tudo. É incrível. Obrigada. Quero montar kit da Eudora e do Boticário, né? Talvez eu monte da Natura também, pra deixar guardado, né? Que é como eu tenho feito. Mas é isso. Vamos lá que eu vou mostrar tudo pra vocês. Então, gente, eu já separei os produtos. Como são kits que eu preciso pra expor, né? Porque tá fazendo falta ali na minha exposição. Eu vou usar da Eudora e do Boticário, tá? Mas eu vou montar mais kit da Natura. Eu vou continuar vendendo kit da Natura por encomenda, por entrega. Mas eu preciso de alguns específicos pra deixar aqui pra demonstrar, assim. Porque tá fazendo muita falta ali na colmeia. Tá muito vazia. Está me irritando, tá? Então, eu vou montar com vocês alguns kits aqui e vou mostrar. Bom, primeiro, deixa eu trazer aqui mais perto, que senão minha voz vai ficar muito longe. Eu vou usar esse daqui, do Deleite, que é o hidratante de 200 ml com sabonete. Cabe certinho nesse caixotinho. Deixa eu medir pra vocês quanto que é esse caixote, gente. Mas tem. Eu vou deixar o link da loja aqui, tá? Aqui na descrição. Ele é 15 por 9. 15 por 9 por 6,5, tá? Alguma coisa assim. Mas aqui na descrição vai estar o link. Aí eu vou fazer da Eudora também. Vocês me pedem muito kit da Eudora. E aí eu vou montar com esses dois, ó. Um sabonete líquido de karité. Mais o hidratante de banho da Estância. E eu misturo assim, tá, gente? Eu não ligo, não. O que importa é o conteúdo. E eu misturo, por quê? Porque é Estância, é Eudora, eles combinam entre si, a fragrância são parecidas, né? Então não tem problema. De Eudora também eu vou usar esse daqui, ó, o Estância, que é o hidratante com body spray. Eu não tenho venda de body spray da Eudora. Já tentei trabalhar, mas não sai. Os body sprays que eu vendo são todos do Boticário. Dentro da Natura eu não consigo vender body spray. Então eu vou colocar no kit, porque aí no kit sai mais rápido. Esse outro aqui, gente, eu desmembrei aquele kitzinho do Crystal Therapy. E eu queria colocar só o sabonete líquido com creme de mão pra fazer num preço mais legal. Então eu vou tentar colocar seda ali pra encher, mas se ficar muito vazio, aí eu coloco o hidratante de 100 ml do Nude Autoral, que combina, ó, que graça que fica. É tudo meio rosinha assim, né, nesse tom de quartzo, então combina. E eu vou usar um outro do Deleite, porque o pessoal, todos os kits que eu tinha feito do Deleite já saíram, o pessoal tá gostando bastante. Então eu vou fazer um outro com body spray e a caixa de sabonete assim, pra ficar um pouco diferente daquele primeiro lá, tá bom? Agora eu vou escolher a seda pra cada um e também o laço, tá? E já venho mostrar pra vocês. Gente, só pra falar,
eu nem ia mostrar isso, mas eu vou falar. Eu comprei essa caixa que é bem grandona e eu tô deixando todos os laços prontos. Gente, isso facilita tanto. Então, assim, eu tô parada num tempo aí, não tô fazendo nada, que é muito difícil, mas enfim, não tô fazendo nada, fico montando laço. Então, por exemplo, sexta, é sexta não, segunda, hoje é quarta, pós-feriado, eu tô achando que hoje é segunda. Faltava, assim, uma meia hora pra fechar a loja. Aí falei, gente, eu vou ficar montando laço até da hora de fechar a loja, né? Então eu já montei vários laços e como ajuda, facilita demais. Agora eu vou separar algumas florzinhas pra usar também. Nossa, se eu tivesse umas florzinhas pink, iam ficar bem bonitas. Mas enfim, vou separar umas florzinhas agora também pra usar. E aí, a hora que eu estiver montando, eu volto pra gente conversar, tá bom? Eu já comecei alguns aqui pra agilizar. Aí, gente, no kit de karité, eu usei a seda palha. Nessa agora, eu tô usando a seda rosa claro, se eu não me engano o nome. Mas todas eu falei num vídeo que eu vou deixar linkado aqui pra vocês. Lá tem tudo bem detalhado, tá? As cores, as lojas, na descrição fala tudo. Esse tom de... é um rosa queimado, gente, muito bonito. Combina com tudo. Uma das melhores compras que eu já fiz de kit, assim, porque combina demais. Essa seda, ela é 50 por 70. E eu uso uma inteira pra colocar nesse caixotinho. Mas eu tô achando até muito. Se fosse meia, daria super certo, tá? Mas como é a primeira vez que eu tô usando caixotinho, então tudo é novo, sabe? Desse daqui, ó, eu vou fazer assim só mesmo. Só com creme de mão. E uma flor, porque a seda enche, ó, dá pra ver? Aí, que lindo! Ai, que lindo! Mas aqui já não vou mais usar, já fica pra outro kit. E esse daqui do Deleite também vou usar a mesma seda, que é esse tom rosado. Lindo de morrer! E aí, gente, eu vi... deixa eu lembrar. Peraí. Eu fui buscar na internet algumas inspirações. Porque eu nunca tinha usado esse caixotinho, né? Então, assim, fui olhar algumas fotos na própria... no próprio site da Dupla Face, né? Pra pegar algumas inspirações. E aí eu vi que o pessoal... para, florzinha. Aí, parou. faz aqui no caixotinho, ao redor, com a fita também, com a mesma fita que faz o laço. Então, eu vou tentar fazer com um agora, vamos ver se vai dar certo. Eu vou pegar aqui as minhas fitas, ó, gente, as minhas fitas. Ai, eu tô apaixonada nas minhas fitas novas. Todas encontro lá na Dupla Face também, tá? Você encontra lá. Tá tendo sempre reposição, tá, gente, de fita. Então, fiquem ligados, porque às vezes você vai olhar agora e não tem. Mas tem que ficar de olho, porque de repente volta, sabe? Não sei ainda muito bem como que eu vou fazer isso daqui. Devia ter feito antes de colocar os produtos. Ai, mas é assim, vivendo e aprendendo, né? Tá, achei um tamanho aqui. Vocês vão me perguntar o tamanho. Gente, vocês viram, eu só medi a caixa... e cortei. Então, é só fazer isso com as fitas, tá? Vou fazer com as outras fitas. Vou usar esse de molde já. Essa fita, se eu não me engano, é a Soft Fly Rosa. Mas tem de várias... tem de tudo lá, gente. Ai, tem uma mais linda que a outra. Eu tenho que ficar me segurando pra não ficar comprando todas. Porque senão eu compro tudo. Então, eu vou fazer isso, gente. Vou enrolar nas caixinhas e já volto. Gente, olha como fica lindo com a fita decorando o caixote. Ai, fica muito lindo. Esse daqui eu errei. Esse daqui era pra ser essa fita aqui, ó. Ui, peraí.
Era pra ser essa fita roxa, mas aí eu errei. Mas aí acabou que eu gostei da roxa ali mesmo. Ela só ficou pra baixo, né? Só dar uma ajeitadinha aqui. Agora, eu comecei colando, gente, com essa fita aqui, que é fita pra silicone líquida. Mas deu muito trabalho, depois eu fui pro durex mesmo e deu tudo certo. Fica aparecendo um pouquinho, mas muito mais prático. Agora, eu vou colocar o saco, né? Não sei ainda qual saco que vai caber, eu acho que vai ter que ser o 30x44, mas vou mostrar tudo pra vocês. Gente, o saco 25x37 deu certinho. Também tem loja pra indicar pra vocês na Shopee. O link vai estar aqui na... O vídeo vai ser o mesmo onde eu mostro as sedas, as fitas, tá? Vai estar tudo aqui linkado pra vocês, nos cards. Os cards são esses quadradinhos que aparecem em cima. Eles aparecem em momentos aleatórios, então tem que ficar de olho. Qualquer coisa você assiste o vídeo novo pra pegar o tempo que passa os cards, tá bom? E, gente, eu amei o resultado dos kits nessas caixinhas. Eu tô terminando ainda, mas eu vou precificar com vocês também, que eu sei que vocês têm curiosidade em saber como que eu precifico. Lembrando que todos os meus kits eu coloco meu cartãozinho. Depois vai o meu adesivo também pra finalizar. Porque, né, a pessoa tem que saber de onde tá indo aquele presente, tá, gente? E, eu amei, eu amei. Eu nunca tinha feito, nunca tinha usado esse caixotinho. E eu achei que ficou muito bonito. Pra mudar um pouco, assim, né? Porque eu tava tão apaixonada nas cestas que eu não olhava pra mais nada, eu só queria cesta. Inclusive, eu preciso comprar mais já. Só arrumar aqui. Vou tirar um pouco do ar. Aí. Ó, gente, ele dá certinho 25x37, tá vendo? Só fica a rebarbinha aqui, que eu sempre tiro pra ficar mais bonito. Só ver... eu comprei um suporte pra durex, nem acredito, tô esperando chegar. Ó, só coloco aqui pra trás. E aqui... a mesma coisa. Tcharam! E agora o do deleite. É engraçado, gente, eu vou comentar um pouquinho com vocês aqui, que quando chegou a notificação, né, eu fiquei perdida com os kits e tudo mais. Quando a gente tá na nossa zona de conforto, a gente não consegue enxergar, sabe, as soluções, as possibilidades, assim. E agora que eu tô montando mais kit do Boticário, tô voltando a montar kit da Natura, eu fico, assim, impressionada o tanto de... Ai, rasguei o saco. Fui com tudo, rasguei. Ô, meu Deus, tem outro aqui? Tem. Mas esse tá amassado. Ah, não, tá. A gente... Quando a gente tá focado, assim, no problema... Ah, não, esse tá muito feio. Deixa eu pegar outro. A gente não consegue enxergar, sabe, as soluções, assim. E agora eu tô vendo. Cara, o tanto de kit aí que eu perdi de fazer também. Do Boticário, da Eudora, que dão uma excelente lucratividade, principalmente se você souber aproveitar a promoção, né? E que ficam lindos, cara. Fica muito bonito. Nossa, eu tô feliz, sabe? De ter aberto as minhas possibilidades, assim. Que a gente... Eu ficava muito refém da Natura. Principalmente kit mais em conta, assim. Eu só conseguia pensar em kit da Natura, sabe? Mas agora não, agora eu tenho várias possibilidades. E eu amei os kits nesse caixotinho. Gente, eu vou ter que pedir mais. Porque, nossa. Fica muito bonito. Dá um charme assim, né? Não sei explicar. Muito bonito. Eu vou deixar linkado aqui nos cards também, gente, o vídeo onde eu ensino a fazer laço bola, tá? Então, se você não sabe fazer, vai ter o vídeo linkado aí nos cards pra vocês aprenderem. É muito fácil. O primeiro ficou horroroso. Depois você pega o jeito, menina. É top.
Agora eu vou precificar com vocês, que eu sei que vocês vão querer saber quanto que eu vou vender cada um. Ó, esse daqui do Deleite, né? Vamos começar pelo começo. A caixinha R$15,90, o body spray R$51,90, se eu não me engano, R$67,80. Eu cobro R$10, tudo pronto, incluindo o custo do caixote, da fita, da seda, da florzinha, é R$10 o meu pacote. Então, mais 10, obviamente, R$77,80, tá? Eu dou um descontinho aí, vendo por R$77. Então, vou colocar aqui. R$77. E aí, gente, eu deixo sempre na frente o preço. Eu já falei pra vocês que eu sempre deixo na frente, tá? Esse daqui, o sabonete é 25, o creme pras mãos é 20, mais 10 da cesta, 55. Como eu comprei no combo, gente, eu vou vender por 50, tá? Porque eu comprei no combo, né? Então tem desconto. E eu tô sentindo falta de ter kits assim de R$50, sabe? Eu queria ter opção de kit de R$50. Esse daqui, gente, é 45 mais 45, 90, com 100 da cesta, 100, tá? Vem o hidratante mais o body spray. Na verdade, esse daqui, gente, é 80. Por quê? Porque eu vendo... 80 não, 90. Porque eu vendo o hidratante por 40. O body spray por 40 também. Boticário, eu sempre vou colocar preço cheio nos kits, tá? Agora, Eudora e Natura é sempre o preço que eu pratico. Esse daqui é 62, que eu já sei dos outros kits que eu monto. Preço cheio, mais R$10 do custo. E esse daqui, gente, do Instância, eu vou vender por 50, tá? O hidratante de banho eu peguei numa promoção que eu já vendi todos os produtos. E esse sabonete líquido também tá parado aí há muito tempo. Então, eu já vou montar um kit com ele de 50 pra vender logo, tá? E é isso, gente. Esses foram os meus kits de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus. Tchau!